quando eu recebi o convite, fiquei muito contente. Eu acho que a gente está trazendo um pouquinho da nossa cultura, um pouquinho da nossa escola de goleiros, que é brasileira. E eu acho que está sendo muito legal e sou muito grato ao pessoal pela credibilidade do nosso trabalho. É um trabalho que visa a performance do atleta e aí nós estamos para trabalhar com ele de uma forma integral, visando sempre o alto rendimento. E sem dúvida nenhuma é uma experiência única. É, todos os anos as coisas vão mudando e os miúdos nos trazem excelentes respostas. Amando isso. E acredito que a gente não vai ficar só por aqui. A Baliza é tua, tem um mundo todo para poder viajar, para poder apresentar tudo que a gente tem aqui de legal para os futuros guarda-redes.